Hoje pela manhã nós levantou e nós deparemos com essa cena. Duas covas preparadas, com duas cruzes em cima. Eu não durmo na minha casa há 6 dias. Eu fico mudando. Fizeram emboscada para mim, mas com o poder de Deus, das matas, das águas, da terra, eu consegui, nesse primeiro momento, escapar. Fui cortado de faca, minha camisa, minha barriga. Já fui ameaçado. Não pessoalmente, mas por telefone. Nós estamos sendo ameaçados agora pela polícia militar. E foi obrigado a eu fugir para não poder ser morto, porque estava fazendo toda a emboscada para ver se conseguiu me matar. Como não tem medo, tem dia que não consegue nem dormir. Eu sou Claudelice Santos e morava numa reserva agroextrativista até 2011, quando meu irmão e minha cunhada, Zé Cláudio e Maria, foram assassinados. Já foi assassinado o meu irmão em 2012, foi por conta dessa luta. Eles mandaram um áudio, né, que eles iam... mandando um recado, né, de um garimpeiro, né, dizendo que a gente, eles iam me matar, né, porque eu sou uma das pessoas que está na frente dessa luta, né. Meu nome é Gil Pereira, ameaçado pela classe donos de garimpo, que atua na região com uma extração ilegal, um esquema criminoso na Amazônia, que é muito comum. Nós não sabemos mais o que fazer, não sabemos quem foi que fez isso. Eu só sei que é muito triste a gente viver num local sendo pressionado desse jeito. Eu sou ameaçada de morte por buscar pela justiça. A partir que a gente começou a se identificar e dizer que éramos quilombos, né, começamos a ser ameaçados. E a ameaça é feita justamente por eles, né, pelos fazendeiros, pelo latifundiário. Essa ameaça veio por mensageiro que mandou o recado dizendo que tinha uma emboscada para mim. Bater com pistoleiro de frente não é bem fácil. Tem muito medo de eu vir para a cidade só e tem hora que os povos ficam imaginando eu não voltar. Tem medo, eu tenho medo. Sim, todo mundo tem medo, mas a nossa luta nos faz abater o medo. Se a pressão é para a gente sair daqui de dentro, para parar de trabalhar, nós não vamos parar. Agora que nós vamos trabalhar mesmo. Mas a gente está aqui, né? A gente vai... lutar mesmo que sendo ameaçado, mas a gente vai continuar na luta. A cova está pronta para nós dois. Se eu ficar calada, simplesmente eu vou morrer e ninguém vai saber quem foi que me matou. Agora, o que vai adiantar a luta se ninguém saber por que eu morri?